Sabe o que vem agora? O quê? Vocês vão ver. É incrível. É incrível. Você gosta? Você gosta? Eu adoro. E o quadro de hoje, vocês vão ver. É demais. A história de hoje é legal, é? É incrível essa história. É incrível. Vamos ver. China. China. Do alto, né? Você tá vendo aí, ó? Tô vendo, reconheci. Ó o quanto muda. Tuk-tuk, Buda. A China é um lugar muito grande. Muito, né? Grande. Muito grande. E aí a muralha da China. A muralha da China. Uma das coisas, olha lá, quase 9 mil quilômetros de extensão. 9 mil quilômetros de extensão. Em cima do morro, né? Exato. O Trump queria fazer um muro lá também. Queria. Mas essa muralha é uma das coisas mais malucas. Você consegue ver do alto, do espaço. Olha lá. Olha lá. É incrível demais. Demorou 20 séculos. 20 séculos. Eu sempre tive curiosidade de como foi feito isso aí. É incrível, é por isso que a gente vai te mostrar. Deixa eu ver como é que é. Olha quanto muro. 1644 antes de Cristo, é isso? Nossa. É. Que, olha aí a muralha. Pedra, né? Pedra pra caramba. Existia. Depois de Cristo. Concreto, nada. Feita de pedra, tijolo, madeira e outros materiais. São 9 mil quilômetros a muralha. Cara, sem tecnologia, né? É um negócio era maluco. Era no braço, né? Que doido isso, né? Só pra vocês terem uma ideia. Diga. Mais de 1 milhão de trabalhadores. Nossa. É um negócio absurdo. É uma loucura. É algum maluco que pensou nisso? Algum chinês doido. Algum, né? Chinês doido. Vários, né? Porque foram vários. 20 séculos. Exatamente, né? Ó. Alguém chegou iniciou, a ter, né? É. Chegou a ter 400 mil trabalhadores simultâneos. E tinha muita guerra nessa região. Então a parada vai sendo assim, ó lá. Isso é parte da construção, ó. O muro era pra dividir ali, pra proteger, pra isso? Pra proteger. Entendi. 9 mil quilômetros de muro. Imagina. Do jeito que é grande a China, é enorme, eles tinham que proteger as fronteiras. E eles fazem essa história pra botar guarda em cima, pra poder vigiar. Entendi. Tá sempre em lugar alto, né? É, olha, quer dizer... É artesanal, né, a construção. Ideia, a ideia dessa história toda é protege o que entra e o que sai. Ah. Né? Não é só o que entra, sim, mas também o que sai. Claro. Às vezes o cara faz um regime comunista como é lá e fala, você não vai sair ninguém daqui, sai não. Ninguém sai daqui. É, ninguém sai daqui. O muro tá vai cercando tudo, exatamente. E aí você coloca guarda em tudo quanto é canto. É a famosa muralha da China, é a muralha que é a vista da do China. Espaço. 400 mil trabalhadores ao mesmo tempo. É mais de 1 milhão. Olha lá. Olha a visão. Olha lá, a visão era essa. Você imagina, alto pra caramba e você consegue ir lá, usando como vigilância essa torre. Mas é uma loucura. Esse país é muito louco. É um dos pontos turísticos mais visitados do planeta. É verdade. A muralha da China. Tá entre as maravilhas do mundo, né? É um negócio. Tem que ser mesmo, né? É muito. 9 mil quilômetros de muro. Você imagina, você fazer um muro de 3 metros na sua casa, você. Imagina fazer 9 mil quilômetros. Olha lá, eles serviam de, olha lá, colocava armamento na muralha. Lança-chama e tudo mais, ó. Catapulta. Nessa época, olha lá, a catapulta lançava, ó, essas bolas de fogo quando estavam em guerra. Olha lá a muralha, ó, de longe, ó. Em 2007, eleita uma das 7 novas maravilhas do mundo, como a gente disse aqui. Não, incrível, não é incrível? É incrível. A dificuldade para construir em cima desse morro. Imagina. Pra levar essa pedra lá para cima. 9 mil quilômetros. Por Nossa. Ano, Ricardinho. Olha muita gente. 10 olha o tanto de gente. Milhões de visitantes por ano. Não dá nem pra tirar uma selfie, só você, né? Não, não dá. Olha o tanto de gente. Não dá. Olha lá, é muita gente. É muita gente. É muito bonita essa obra. E nessa olha época isso. Aí não é inverno, né? Porque se for inverno na China, o bicho pega, malandro. É. Olha lá. Olha o lugar. É coisa de maluco, né? É incrível isso mesmo, hein? Não é? É. Eu nunca, nunca soube como é que tinha sido construído isso aí. É, porque é muito antigo, né? Hoje em dia, com a tecnologia, muro não resolve nada. Engenheiro. Ô, Trump, muro não resolve nada, irmão. Nada, tecnologia nada. Resolve, muro não. É isso aí. Gostou, negão? Muito. É incrível. Gostaram desse vídeo? Eu adorei, meu. Então o que a gente tem que fazer, quem gostou? É só se inscrever no canal do YouTube da RedeTV que você vai ver isso e muito mais. E compartilha pra galera lá, hein? Valeu!